Muito bom dia. É uma honra participar hoje de um evento com o ilustre e querido professor Rosemiro Pereira Leal. Muito bom dia a todos. Bom dia aos nossos telespectadores que nos acompanham pelo canal do YouTube da Faculdade Católica de Rondônia. Uma grande honra para mim fazer parte desse evento. E hoje nós teremos uma aula aberta do Grupo de Estudos Avançados, com a temática neoliberalismo e biopolíticas, discutindo violência na via de ciências criminais. E já passo a palavra para o nosso mediador dessa manhã, que é o professor Janos, o professor Janos Pantoja, que é advogado com mais de 20 anos de experiência, com pós-graduação lato sensu em metodologia do ensino superior e direito ambiental. E o professor Janos Pantoja também é coordenador estadual do IBCCRIM, em Rondônia. Professor Janos Pantoja, já passo a palavra, é uma honra ter o senhor conosco nesse evento. Fique à vontade para fazer a mediação. Cumprimento também o professor Gustavo, que está aqui conosco. O professor Janos Pantoja, né, fará a apresentação do professor Rosemiro. Professor Janos, fique à vontade para fazer suas considerações. Pode habilitar seu microfone. Obrigado, Kellen. Bom dia. Bom dia, professor Rosemiro. Bom dia, Kellen. Bom dia, Gustavo. Bom dia a todas e todos que nos assistem pelo canal YouTube da Faculdade Católica de Rondônia. Essa é uma transmissão ao vivo do nosso terceiro encontro do GEA, que tem por tema neoliberalismo e biopolíticas, discutindo violência estrutural via ciências criminais. Hoje nós temos uma honra e temos como convidado o professor que é o autor da teoria que nós vamos discutir no nosso encontro, cuja aula aberta tem o título de Interrogando um Princípio Biopolítico, do caráter retórico do princípio da legalidade ao caráter oculto do sentido normativo no estado dogmático. Eu vou ler aqui um mini currículo do professor Rosemiro Pereira Leal. Quero agradecer a presença de todas e todos do GEA, do LAB, Laboratório de Ciências Criminais, e quem estiver nos assistindo, nos prestigiando, tanto aqui no estado de Rondônia, também, a gente sabe, né, no estado de Minas Gerais e outras localidades do Brasil. O professor Rosemiro Pereira Leal é doutor em Direito Público pela UFMG, professor de Direito Processual e Econômico daquela instituição. E apesar de atingir os créditos plenos para a conclusão do doutorado em 1965, deixou voluntariamente de lecionar entre 1964 e 1990, em razão da ditadura civil-militar implantada no Brasil. Inclusive, ele ensina para a gente, leciona, através até dos seus textos, né, que o direito ele não é compatível com nenhuma forma de ditadura, seja civil, militar ou dos civis militantes, né, que é outro ensinamento que ele nos passa. Dedicando-se nesse período às mais variadas artes, música, literatura, poesia, editou livros de poesia e métodos de violão clássico, que estudou durante 20 anos, e foi desta forma que o professor, digamos, enfrentou esse período bem obscuro da história brasileira. Regressando em 1990, assumiu a cátedra na UFMG, e desde então é professor fundador da pós-graduação stricto sensu da Faculdade Mineira de Direito, da Pontifícia Universidade Católica de Minas Gerais. Professor fundador e implantador do mestrado em Direito da Universidade FUMEC. Professor fundador do curso de Direito da Faculdade Arnaldo, em Belo Horizonte. Professor convidado de Direito Processual da Universidade Nova de Lisboa, Portugal. Professor integrante da Porter Gallery, da Universidade de Warwick, Inglaterra. Fundador e presidente interino do Tribunal de Ética da OAB Minas Gerais, ex-presidente e conselheiro da Comissão de Ensino Jurídico da OAB de Minas Gerais, membro efetivo do Instituto dos Advogados de Minas Gerais,
examinador permanente da Universidade Estadual de Minas Gerais, presidente fundador da Associação dos Advogados de Minas Gerais e do Instituto Popperiano de Estudos Jurídicos, o IMPEJ, que ele fundou também. Membro honorário da Fundação Brasileira de Direito Processual e da Academia de Direito Processual. Membro efetivo da Academia dos Juristas Católicos e Humanistas, AJCH, da PUC de Minas Gerais, nomeado pelo magnífico reitor professor Dr. Joaquim Giovanni Moll Guimarães, e autor da teoria neo-institucionalista do direito, ou, como alguns dos seus alunos, estudantes, estão denominando, teoria processual neo-institucionalista do direito democrático contemporâneo. Professor, é uma alegria enorme tê-lo por aqui no nosso GEA, no estado de Rondônia, que o senhor já veio aqui, assim o conheci, eu estudei em duas disciplinas de pós-graduação. Muito obrigado por aceitar o convite e a palavra está com o senhor para a sua exposição. Muito obrigado. Eu que agradeço. Bom dia a todos. Primeiramente, quero agradecer o convite honroso que me fez o Dr. Janus Pantoja e estendo esse agradecimento aos seus colegas de diretoria do GEA, a doutora Letícia e o doutor Gustavo Santana. Certamente, também esse agradecimento se estende, né, à Faculdade Católica de Rondônia, e quero agradecer a todos que estão ouvindo essa live, aula que deverei proferir. O meu tema já foi mencionado pelo Dr. Janus, interrogando o princípio biopolítico do retórico da legalidade no oculto do sentido normativo no estado dogmático. Como sabem, meus colegas, eu tenho dois artigos que se assentam perfeitamente nesse tema e que solicitei do Dr. Janus que distribuísse esse artigo para os seus, né, colegas do Instituto, do IBCCRIM, para facilitar, inclusive, né, interrogações que possam fazer após a minha preleção. Nesse tema, o que deve ser ressaltado é a expressão estado dogmático, expressão que eu criei exatamente para designar o que Althusser chamou de aparelho ideológico. Então, quando estamos no estado dogmático, certamente nós estamos, não é, nessa máquina denominada estado dogmático. Porque é corrente afirmar que o Estado ele pode assumir uma série de modalidades na sua atuação, denominadas comumente Estado liberal, Estado social, Estado social de direito, Estado social democrático de direito, que é uma expressão certamente muito paradoxal. E, acompanhando essa classificação de Estado, contida em vários compêndios do ensino da teoria do Estado, no Brasil e em vários outros países, nós temos também o que o Habermas denominou de
três modelos normativos de democracia. Certamente, para Habermas, a democracia ela é compatível com o liberalismo. É o primeiro modelo dele, né? Que é o modelo liberal, segundo ele, é um modelo democrático. E o modelo, né, social, que é o republicanista, que para ele também tem essa conotação de democrático estatal. E o proceduralismo, que seria, não é, a articulação num mixing do Estado liberal e Estado social de direito. É o que aconteceu com o movimento neoliberal, né? Nós podemos dizer que o neoliberalismo ele apresenta essa duplicidade articulatória, o articulante, né, do liberalismo clássico, né, e o republicanismo. Embora Habermas tenha dito que essa terceira via é proceduralística, nada tem a ver com a teoria do procedimento no âmbito da processualidade democrática na minha teoria. Por isso é que eu digo que essa terceira via de Habermas é proceduralística, não é procedimental. Né? Porque o procedimento ele há de ser concebido com aproveitamento das teses fartsalarianas. Né? O procedimento há de ser, né, uma estrutura técnica de atos jurídicos sequenciais, segundo o modelo legal. Então, aí se pode trabalhar o que Habermas não sabe, porque não menciona em nenhum momento da sua obra, se pode trabalhar a ordinariedade, né, e se pode trabalhar aí as modalidades da ordinariedade que se ramifica em várias sumariedades. Certamente, a minha teoria não trabalha o procedimento sumaríssimo, porque o sumaríssimo presume a extinção do caráter trifásico da ordinariedade, quer dizer, essa estrutura técnica, né, que apresenta de maneira linear uma fase postulatória, outra fase instrutória e uma fase decisória. Então, o Habermas não cuida disso, porque ele trabalha, né, uma realidade nua, de procedimentalidade modelar segundo, né, o devido processo, porque devido processo legal, em minha teoria, é exatamente o conjunto de procedimentos postos por uma lei que possa ter a configuração neoinstitucionalista para reger a conduta dos sujeitos do processo. Habermas trabalha, né, certamente, numa via procedural, quer dizer, é uma via em que a autoridade vai apontando os rumos, né, das condutas dos sujeitos do processo geridas pelo juiz. Nem ele mesmo sabe que, fazendo essas afirmações, ele homologa uma tese, não é, denominada aí também teoria, não é, instrumentalista do processo, que foi desenvolvida por Bilhoff em 1868. Então, esse estado dogmático ele pode ser concebido, né, como estado de direita, de centro, de esquerda, pouco importa. A operacionalização desse estado é que vai gerar inapelavelmente o que nós chamamos de biopolítica. É exatamente o manejamento, né,
pelos soberanos, né, em seus diversos nichos, que são aparelhos ideológicos, né, da manipulação dos corpos individuais, né, e da coletividade. Então, o Estado dogmático é o Estado conduzido pela autoridade. Então, não há possibilidade de se referir a um Estado dogmático que não apresente uma herança republicanista. Por isso é que a nossa Constituição, ao se referir a todo momento à República, né, Federativa do Brasil, não atenta para o artigo 1º da própria Constituição. O artigo 1º da própria Constituição vai fazer uma substituição, né, desse republicanismo, né, desse Estado republicano, quer dizer, a República Federativa do Brasil, pelo conceito de Estado Democrático de Direito. Se se fizer uma leitura atenta do artigo 1º da Constituição, lá se vê que foi afastado o Estado republicano brasileiro, né, e colocado ali o Estado Democrático de Direito. Então, a menção que a própria Constituição faz de Estado republicano, na expressão República Federativa no Brasil, em outros artigos, né, do seu discurso, certamente tem aí uma ambiguidade enorme, né, porque não há nada pior do que o republicanismo. Tanto é que, se se pudesse eleger o mais repressor de todos os pensadores, certamente quem ficaria em primeiro lugar era Platão, com a sua República, né? Porque ali exatamente temos, né, uma seletividade de pessoas que são conduzidas por uma predestinação, né? Daí essa configuração carismática, né, que envolve toda a teoria platônica do idealismo, para conduzir os povos. Então, nós podemos dizer que, para Platão, uns nascem para mandar e outros para obedecer. Aliás, Aristóteles vai afirmar isso expressamente na obra dele. E quem vai melhor definir a República de Platão e o conceito de República, né, para os povos a partir de Aristóteles, é o próprio Aristóteles, ao dizer que a República se define por uma relação entre a autoridade e a obediência dos súditos. Então, toda vez que falamos da República, embora haja uma exaltação nos discursos retóricos dos parlamentares, não é? Essa evocação, que não chega a ser invocação, essa evocação quase que orgânica, né, ao republicanismo, certamente é feita de um modo caótico, porque o republicanismo vai significar essa relação de subserviência, de submissão do povo, né, que é o destinatário das ordens, né, do soberano, ao próprio soberano, ao autocrata, à autoridade. Então, o Brasil, se Estado Democrático de Direito,
se concebido em minha teoria, jamais poderia ser designado como Estado republicano. Tanto é que tanto Platão quanto Aristóteles adotaram, né, o republicanismo, porque eles entendiam que a democracia é a degenerescência do republicanismo, porque, né, a democracia iria fortalecer o povo, com isso romper esse elo, né, de obediência que o súdito devia, né, à autoridade, né, ao soberano. Então, o Estado dogmático é o herdeiro, né, desse republicanismo, porque ele vai se reger por uma lógica, né, que é a ciência dogmática do direito, que é a lógica da ciência dogmática do direito, e a lógica da ciência dogmática do direito é a lógica da autoridade, porque a lógica da autoridade é a dogmática analítica de Aristóteles. O que seria dogmática analítica? É exatamente aquela lógica que não vai permitir a negação dos começos da fala, dos começos das opiniões da autoridade. Então, a dogmática analítica, ela marca a inegabilidade, né, dos princípios, né, das afirmações da autoridade ou de suas negações. E isso vem enrolando, não é? Essa hermenêutica, né, republicanista, vem enrolando por milênios, chegando até nós já com essa caricatura, né, de um regime benévolo ao povo. Então, o que se vê é que o Estado dogmático ele se movimenta por essa lógica da ciência dogmática do direito, e certamente ele é um locus, né, biopolítico. Porque todos imaginam que a biopolítica ela teve assim, melhor exposição ou uma pioneira exposição em Foucault. Entretanto, se nós fizermos uma leitura atenta de uma obra, né, de Maquiavel, que se chama O Príncipe, lá, Maquiavel, de modo sutil, ele vai denunciar essa biopolítica em sua obra, porque, a pretexto de ensinar o príncipe como ele deve agir ante o povo, Maquiavel expôs, né, para o povo as manobras, né, que o soberano faz para dominá-lo, né, para dominar o povo. Então, gente, pode-se dizer que, né, Maquiavel é um dos pioneiros, né, da explicitação da biopolítica como roteiro, né, da manipulação dos corpos individualmente e coletivamente. Então, esse estado dogmático, ele apresenta quatro problemas fundamentais. São os quatro problemas fundamentais do estado dogmático. Primeiro deles eu denomino o problema do judiciário. Segundo é o problema da decisão. Terceiro, o problema da legiferação. E o quarto problema é o problema da administração. Certamente aqui não vai ser possível a nós, né, em tão curto tempo,
examinar todos esses problemas. Eu ficarei adstrito a examinar, ainda que resumidamente, o problema do judiciário e o problema da decisão. Porque exatamente esses dois problemas é que me permitem fazer um enquadramento ao tema que me foi sugerido falar, né, com os meus colegas e ouvintes de hoje. O problema do judiciário é um problema que nos intriga profundamente no estado dogmático, porque nós estamos no estado dogmático, e não é só no Brasil, né? Eu até me arrisco a dizer que seja no planeta, e nós estamos no estado dogmático. Não adianta fazer esses cursos de pós-doutoral, não é? Que são muito gloriosos e sonoros, não é? Na França, na Alemanha, na Inglaterra, não é? Na Espanha, não é? Certamente a pessoa não foge das grades, não foge das grades, né, da dogmática analítica, né? Pode percorrer aí ou o Japão, ou a China, ou a Coreia do Norte, ou a Coreia do Sul, não importa. A ciência dogmática do direito prevalece. Por quê? Porque o Estado dogmático ele não tem sistema jurídico na concepção do racionalismo crítico popperiano. Ele não tem. Ele tem o quê? Ordenamento jurídico, né? Então, esse ordenamento jurídico nada mais é do que ordens do passado, né? De coerção e coação neutralizadas por uma política estratégica de manipulação dos destinatários normativos. Então, o judiciário, ao julgar a partir de uma esfera denominada juízo de direito, porque o juiz é o quê? É o agente do juízo de direito. Então, ao julgar nessa esfera do juízo de direito, não se sabe que direito é esse. Né? Aquele estaria, né? Envolvido ou estaria limitado, porque o juízo de direito no estado dogmático ele vem, né? Ele vem sendo apresentado, né? Pelo simulacro, né? De ser um órgão do poder judiciário, né? Mas não sabem também que esse poder judiciário se reporta ao mito do poder constituinte originário. Então, ele tem uma raiz o quê? Ele tem uma raiz orgânica, ele tem raiz mítica. E esse juízo de direito, dentro do qual, né, o agente denominado Estado juiz atua, não esclarece com qual direito decide. Não esclarece com qual direito decide. Então, as decisões ali, por mais demoradas que elas sejam, elas são instantâneas, né? São decisões repentinas, porque elas provêm do estado, não é, psicológico, não é, dos decisores, não é?
de suas crenças, da sua fé num direito que é ex ante no próprio ordenamento jurídico, porque no Estado dogmático, o ordenamento jurídico, por ser ordens do passado, ordens coercitivas e manipuladoras do passado, esquecidas, no presente, pela docilização cultural do povo, a cultura nada mais é do que a docilização do povo para acolher a normalidade da própria crueldade que contra ele é praticada. Então, o juízo de direito é de um direito que acata a tópica retórica, acata juízos de conveniência, juízos de equidade e juízos transcendentes. Daí a imprevisibilidade das decisões. Ora, no Estado Democrático de Direito, almeja-se a previsibilidade, ainda que aproximada, das decisões. E o Estado Dogmático, ele assegura, por mais que diga o contrário, a imprevisibilidade das decisões. Então, esse juízo de direito, e eu tenho até um artigo que escrevi numa obra coordenada pela professora Tereza Alvim, porque ela é tida como uma autora que melhor desenvolveu o tema do estar em juízo, dessa expressão estar em juízo, mas parece que com esquecimento de que esse estar em juízo ele há de ser um estar em juízo democrático. Porque a nossa Constituição, embora seja sincrética, quer dizer, ela articula enunciados completamente paradoxais em seus textos, apresenta alguns aspectos que nós chamamos enunciados de base, que podem ser aproveitados para desenvolver a tese do Estado democrático neoinstitucionalista que sustento. Então, esse juízo de direito, não se sabe se ele é um juízo vinculado ao direito de fundo liberal, se ele é vinculado a um direito de fundo republicanista, se ele é vinculado a um direito de fundo proceduralístico. Então, ante essas absolutas incertezas, que hoje é bem comum entre os operadores do direito no Estado dogmático brasileiro confundir a tutela do juiz com a tutela da lei. Por quê? Quem talvez seja mais responsável por isso? O advogado, não raras vezes, ele vai a juízo buscar tutela do agente do juízo. Ele não vai a juízo buscar a tutela da lei. Porque, no Estado dogmático, a lei que não é jurisprudencializada pela consciência da autoridade,
certamente ela não tem vigor. Daí uma diferença também entre lei em vigor e lei vigente. A lei pode estar vigente, mas não tem o vigor do tônus de um saber pressuposto da autoridade. Por isso que o advogado consulta a jurisprudência. Ele não vai nas leis para consultar as leis, ele consulta diariamente a jurisprudência, embora não saiba fazer uma distinção entre lei vigente e lei em vigor. Não é? Então, essa imprevisibilidade das decisões decorre, né, da indefinição desse órgão que se denomina juízo de direito. Os juízos jurídicos ali desenvolvidos pelo agente do juízo, que é o Estado juiz, a pessoa do juiz, são os etéticos. Significa, podem assumir sentidos infinitos. Daí, esse órgão, denominado juízo de direitos, ele traz essas complicações no estado dogmático. Tanto é que se faz concurso para juiz em que não se exige nenhum tipo de especialidade. Poderia dizer que, afora o trabalhista, né, todas as demais especialidades do direito, elas se concentram na aferição do conhecimento, não é? No concurso para juiz. Então, o concurso vai aprovar, né, o juiz que deve atuar na área civil, não é? Na área penal, na área processual, na área, na área tributária e assim por diante, na área administrativa. E nenhuma dessas especialidades elas são filtradas em concurso, embora essas matérias, essas disciplinas possam integrar o programa exigido no concurso, uma vez alcançada a aprovação, esse candidato se transforma ou assume a condição de juiz de tudo. Tanto também o trabalhista, porque todo juiz é civil, não é? Todo juiz é civil. Por que que todo juiz é civil, não é? Pouco importando se ele está num segmento trabalhista, num segmento penal, segmento civil, não é? Tributário. Por quê? É exatamente porque não se esclarecendo, não se discernindo quais juízos, né, o juiz de direito aplica, ou qual juízos de direito aplica o juiz para decidir, né, não se discernindo isso, não é? O juiz ele se torna civil para toda e qualquer decisão, tendo em vista que ele se considera pertencente a uma sociedade ex-ante do direito, não é? Porque o ordenamento jurídico nada mais é do que um bloco de normas
homologatórias, não é? Do pragmatismo e do praxismo. Então, as decisões elas se reportam muito mais, né, aos valores, aos costumes, né, sociais, né, do que propriamente a estrita literalidade da lei. Então, todo juiz, ao pertencer a essa sociedade ex ante do direito, como todos eles afirmam que pertencem, porque eles decidem segundo, né, a voz do povo, né, vox populi, né, seria a voz da lei, né, seria a voz da norma. Tive a oportunidade de escrever um artigo que se chama Processo Civil e Sociedade Civil. Então, esse juiz ele sempre vai pertencer a uma sociedade civil. Quando ele pertence ex ante a uma sociedade civil, ele aplica o quê? O ordenamento jurídico, né? Ele aplica normas advindas, né, do passado, pelas formas materiais de vida, que se sobrepõem, né, às próprias normas criadas em lei. Essa sobreposição da historicidade sobre a legalidade tem também uma paternidade, ou uma maternidade, melhor assim, na chamada hermenêutica filosófica. A hermenêutica filosófica, que abona o pós-positivismo, segundo o que escreve o professor Leno Streck na sua Ciência Hermenêutica do Direito, preconiza a afirmação de que a lei não tem norma. A lei não tem norma. Ora, se para os pós-positivistas a lei não tem norma, não é? Certamente a norma é posta, não é, pelo Estado juiz. É posta pela autoridade. É autoridade que certamente seria portadora de uma sensibilidade, de uma clarividência tal que pudesse extrair do programa da lei, né, a norma a partir da historicidade. Isso traz para nós uma reflexão sobre o inciso 35 do artigo 5º da nossa Constituição. Esse inciso 35 do artigo 5º, ele é aproveitável, né, para essa exposição que aqui estou fazendo. Não é? Porque esse artigo 5º ele vai dizer que não se excluirá da apreciação do poder judiciário qualquer lesão ou ameaça a direito. Olha, então, se a pessoa não tem direito algum, né, certamente essa pessoa já está excluída, até socialmente, já está excluída da apreciação de pretensões junto ao judiciário. Porque o judiciário ele vai cuidar de lesão ou ameaça a direito. Então, é lesão ou ameaça a direito já pré-constituído historicamente. Então, aquele que não tem direito algum, ele, não, é, não está amparado, não é, por esse retórico dispositivo do inciso 35 do artigo 5º da Constituição.
Por isso é que eu escrevo um artigo que se denomina Modelos Processuais e Constituição Democrática. Lá eu vou fazer uma distinção entre sujeito natural, sujeito individual e sujeito de direito. Não é? O Estado é dogmático, não é? Ele vai trabalhar com sujeitos, né? Com sujeitos individuais, né? E sujeitos de direito. Não vai trabalhar com sujeitos, né, naturais, porque lá, para mim, o sujeito natural, ele tem como único patrimônio que ele tem é a sua força de trabalho, nada mais. Então, pode-se dizer também que essa força de trabalho ela é protegida pela, né, justiça do trabalho, né, essa sacralização da justiça do trabalho. Entretanto, o que se vê é que a justiça do trabalho também é estratégica, né, no Estado dogmático, porque ela preserva a condição de trabalhador, não é? Perene, né? e obediente, né? a um Estado cujo soberano, né? Desenvolve as suas chamadas políticas públicas, né? Dogmaticamente. Tanto é que temos uma série de decisões, né, da própria administração pública que não passa, né, pela via legislativa. E as que passam pela via legislativa também são míticas, porque essas decisões são regidas ou são conduzidas pelo que se chama poder legislativo. E o poder legislativo, né, não abre oportunidade a uma incursão crítica no sentido do racionalismo crítico. Então, nós temos aí essas dificuldades. Se também examinarmos aí o artigo 5º, né, no seu caput também, nós examinando da nossa Constituição, lá há uma afirmação de que todos são iguais perante a lei. Certamente esse perante aí, né, kafkiano, é algo que tem que ser interpretado, né, pelas teses de Kafka, porque aí o destinatário normativo ele fica mesmo perante a lei, ele não entra na lei, né? Aliás, o conto de Kafka vai do lavrador de Kafka vai reproduzir isso que eu estou aqui mencionando. O lavrador que ele não consegue transpor os obstáculos, né, para se encontrar com a lei ou com o seu representante. Ele morre nesse caminho, né, torturado pela burocracia. E não há nada mais político, não é? Do que a própria burocracia. Aliás, isso está em Weber, não sou eu que afirmo, não é? A burocracia é uma das formas puras de dominação, não é? Que Weber salientou em seus trabalhos, em seus estudos.
Então, aí está o que eu denomino Estado dogmático, né? Estado dogmático. Então, essas decisões no Estado dogmático não são suscetíveis de fundamentação. Porque o que temos aí é uma mera falácia, né, de que haja possibilidade de fundamentação se o sentido normativo ele é por último, dito pela autoridade. A autoridade é que vai dizer o sentido da lei. E, para os pós-positivistas, a autoridade é que vai criar a norma, não é? Para os que adotam a hermenêutica filosófica, não é? De conotação gadameriana. Então, nós estamos aí nesse impasse, não é? A decisão, ela, no estado dogmático, é proferida segundo o princípio, não é, da razão insuficiente. Por quê? Porque o próprio Estado, ele explicita que não é dado ao juiz deixar de julgar ante a falta de norma. Ora, se o juiz não pode praticar o non liquet, quer dizer, declarar falta de norma e se negar a julgar, certamente ele há de ficar o quê? Vou usar aqui uma expressão de um jurista, ele há de ficar de corpo e alma, né, na lacuna da lei. Ele há de suprir a lacuna da lei. E como, né, o princípio da razão insuficiente sempre vai estabelecer a incompletude, né, da normatividade, então, a própria lei brasileira vai estabelecer, não é, a proibição do non liquet. Quer dizer, o juiz, à falta de norma, ele terá que se valer dos princípios gerais do direito. Esses princípios gerais, eles são dogmáticos. São princípios gerais, não é, da ciência dogmática do direito, dos costumes, dos usos e assim por diante, dos valores, né, sociais. Daí a afirmação de que o juiz pertence a uma sociedade pressuposta ex ante, antes mesmo de ingressar na legalidade. Aliás, o que se vê aí é que as autoridades, principalmente os delegados, no modo geral, se eles mandam castigar, né, um detento qualquer, ele o faz em nome da sociedade. Ele faz assim: você está transgredindo a sociedade. Então, você vai ter que ser, não é, castigado. E, de um modo geral, né, o leque de torturas é aberto sempre em nome de uma sociedade pressuposta. Né? Daí não temos uma teoria da lei. É o que certamente preconiza a minha teoria. Bom, parece que nós estamos aí já com uma hora de
Exposição. É, falei que faria 50 minutos, mas parece que exagerei devido à complexidade do tema, né? Finalmente, aproveitando esse um minuto ou dois que tenho, não há nada mais retórico também do que esse princípio da legalidade, né, no estado dogmático, porque se a Constituição nossa, que é sincrética, propositadamente sincrética, se ela não fosse sincrética, a autoridade também não tinha essa atuação tão prodigiosa, né? O sincretismo, segundo Weber, é uma das formas mais sutis, mais bem elaboradas de dominação. E esse princípio da legalidade está aí indicado no inciso 2 do artigo 5º, vai dizer, ninguém é obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa, senão em virtude de lei, a própria lei passa a interditar a lei. É o que nós temos, né, na lei de interpretação do direito brasileiro, né, que era só a lei de interpretação do Código Civil, passou a ser a lei de interpretação do direito brasileiro por uma transmutação de um decreto ditatorial, né, em lei, de tal sorte a proibir o non liquido, né, a proibir que o juiz deixe de decidir ante a ausência de normas. Então, vem uma lei para interditar a própria lei. Então, é um princípio retórico, tópico retórico, que também não vai trazer, né, para a compreensão da teoria do Estado Democrático de Direito, né, a não ser que, né, o discurso jurídico se faça por uma teoria na base instituinte do direito, não se fazendo a construção de um sistema jurídico a partir da sua base instituinte, a partir de uma teoria na sua base instituinte, certamente nós entregamos o destino do sentido da lei à autoridade. Daí também é impossível acatar, não é, o artigo 93, nono, não é, inciso nono da Constituição de 88. Eu vou parar por aqui, porque nós estamos em cima da hora. Então, Kellen, entrego a você aí, não é, a regência aí, não é, do nosso tempo futuro. Muito obrigado a todos. Obrigada, professor Rosemiro. É uma honra para mim participar de um evento com a presença do senhor e uma honra para mim ser sua aluna de disciplina isolada, de doutorado. É um grande aprendizado para mim, uma grande responsabilidade. Eu imagino aqui que, né, todos, né, professor Janos e professor Gustavo, estamos contemplados com essa aula maravilhosa, e eu gostaria de, antes de passar a palavra para o professor Janos fazer o encerramento dessa aula brilhante, gostaria de saudar, de cumprimentar os nossos telespectadores, nossos ouvintes que nos acompanharam pelo canal do YouTube do PPGD. Vou fazer menção aqui ao Fábio Abib, Fábio Campos, professor Sérgio Tiveron, o Tom Reikdal, as pronúncias aqui, pode sair alguma coisa errada, já peço desculpas antecipadas. Christian, Letícia Viviane, João Paulo, Gabriela Machado, Luiz Sérgio, Arcanjo dos Santos, que é o professor lá da PUC Minas,
E a professora Virgília deixou um recadinho aqui, ó, professora Virgília Fantini, da PUC Minas. Bom dia, professores. É uma oportunidade ímpar de se apresentar a teoria neoinstitucionalista do processo aos pesquisadores de Rondônia. Parabéns aos seus coordenadores. A Jaine também está saudando, a Sandra Regina, Roberta Toledo. Bom dia, parabéns pelo evento. Professor Rosemiro é o maior cientista do Brasil. Eu também concordo, Roberta Toledo. O Luiz Sérgio Arcanjo dos Santos, né, que eu já citei, ele escreve aqui, ó, Roberta e professor Sérgio, né, cumprimenta a todos e diz, somos privilegiados pela constante interlocução com o professor Rosemiro. E muitas pessoas aqui, professor, saudando, elogiando, a Gabriela Machado colocou, né, que é sua aluna também, brilhante como sempre. Realmente brilhante sua aula, professor Rosemiro. E eu agradeço a todos os nossos ouvintes, agradeço a Faculdade de Rondônia por disponibilizar esse canal. Eu tenho certeza que foi um presente também, para, assim como é para nós, mas para todos os juristas de Rondônia. Eu vou passar a palavra, então, para o professor Janos Pantoja para fazer um encerramento oficial. Professor Janos, se você também quiser passar a palavra para o professor Gustavo, agradecer ou se despedir, fique à vontade. Já passo a palavra para o senhor, professor Janos, fique à vontade. Obrigado, professora Kellen. Obrigado, professor Rosemiro. Eu vou passar rapidamente a palavra para o professor Gustavo, para ele que é aqui, além de coordenador adjunto do nosso IBCCRIM, aqui no estado junto, né, conosco, é o representante também da Faculdade Católica, a quem agradecemos, né, também mais uma vez, a doutora Kelly já o fez, Faculdade Católica de Rondônia, disponibilizou, né, para a gente, com muita gentileza, o seu canal do YouTube para que o maior número de pessoas possa acessar, né, essa brilhante exposição. Professor Gustavo. Obrigado, professor Janos. Obrigado. Professor Rosemiro, queria agradecer rapidamente em nome da Faculdade Católica de Rondônia. É um prazer imenso, imenso, imensurável recebê-lo, senhor, ainda que nesse espaço virtual. Né? Espero, sem dúvida nenhuma, recebê-lo um dia fisicamente aqui na nossa Faculdade Católica de Rondônia. Acho que ainda mais o senhor, acho que a gente tem uma ligação, né? Que somos oriundos do estudo aqui comunitário, né? Do ensino católico. A Faculdade Católica, que é extremamente pioneira no ensino superior católico na Amazônia, né? Somos uma das únicas. Então, acho que essa interlocução é extremamente importante, né? Acho que todos nós ganhamos aqui, poderíamos ouvir o senhor, acho que por horas e horas, mas nós entendemos aqui a limitação do tempo, do espaço, tá? Então, também gostaria de agradecer ao nosso diretor acadêmico, Pedro Abib Rector, que também, de certo modo, não está aqui presente, mas colaborou para que tudo isso ocorresse, apoiou o evento. E no mais é isso. Meu muito obrigado, professor. Eu agradeço. Obrigado, professor Gustavo. Professor Rosemiro, mais uma vez uma honra, né? Não é a primeira vez que o senhor comparece em Rondônia. Fazia tempo, né? Então, vamos buscar estreitar esse tempo doravante. Então, é uma honra imensa recebê-lo, né, com essa exposição sobre verticalizando o estado dogmático, né, que o senhor vem durante a trajetória da teoria neo-institucionalista denominando. A expressão estado dogmático comparecia nos textos, né, mas como é uma teoria autocrítica, né? Ela não é autocrática, então ela vai sendo elaborada, né? E reproblematizando. Aí o senhor veio com a exposição e a verticalização do estado dogmático, onde o senhor trouxe aqui importantes pontos, né? À medida que o senhor foi colocando alguns dos seus artigos, eu já fui disponibilizando ali para o pessoal no grupo, então eles já estão aí com um bom material da teoria processual do direito, uma teoria neo-institucionalista do direito, né,
de sua autoria. Então, é um prazer. Muito obrigado a todas e todos que assistiram, né, essa aula. Podemos obrigada, encerrar. Obrigada, professor Janos. Sim, eu gostaria de agradecer também o IBCCRIM, que também faz parte desse projeto, juntamente com a Faculdade Católica de Rondônia. Então, meus cumprimentos ao IBCCRIM de Rondônia e à Faculdade Católica de Rondônia, mais uma vez. Agradeço a presença de todos. A partir desse momento, farei a interrupção aqui da transmissão ao vivo. Por favor, professor Gustavo, já nos acompanhe aqui para mim, que dá esse delay de tempo. Então, um grande abraço.